Olá, meu nome é Júlio. Dança, isso aqui é a Camila. A gente vai começar mais uma aula de forró. Valeu, meu bebê, eu vou ver você. E o que a gente vai fazer aqui hoje? Primeiro movimento, um movimento bem simples, na verdade, é só uma base aberta. O que a gente vai pisar, pisar, e depois fazer um giro normal. Esse giro normal não tem, a gente tem outro passo de final também, mas, de novo, como a gente faz isso? A gente vai estar numa base aberta. Que base aberta é essa? Abre a famosa maluquinha. E aí a gente vai começar a andar cruzado. Como é que faz isso? Andar cruzado. Em vez de voltar com a dama, eu vou cruzar na minha frente. A dama pode manter a mesma base dela, não tem problema. É o cavalheiro que vai começar a cruzar. Isso. E depois, volta da base. Ficar mais uma vez, direto. E um giro. Volta a começar. Começou assim, cruzado. Tira de novo. E acabou. Ok? Olá, meu nome é Rodrigo, de dança. E a Gina Garcete. A gente vai fazer uma aula de samba, baseada no vídeo da porta lá no quartinho. E o que a gente vai fazer? Uma base. Então a gente vai tirar essa base no sentido anti-horário. E a gente vai usar só a base mesmo do deslocamento. E fazer esse giro no sentido anti-horário. Como é que a gente faz isso? Dentro dessa base, pode ser aqui, pode ser a gente fez na última aula, deslocando. Como a gente fosse fazer um, dois, três, e um, dois, três. Chegando aqui, perna direita trabalhando no chão, perna trabalhando no chão. Na hora de fazer um, dois, eu também desloco um pouco a dama e avanço à esquerda. Aqui é necessário que eu espere um pouco. Esperar o quê? Não decidir para onde ir. E aí o cavaleiro vai fazendo um, dois e vai avançar. Três. Um, dois, três. Um, dois, três. Dois, três. Então é uma ida para frente e uma ida para o lado. Uma ida para frente e uma ida para o lado. E a gente vai fazer esse giro no sentido anti-horário. De novo. Três. Um, dois, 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 três. E um, dois, três. Ok? Um, dois,
3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ok? Ella tiene la magia de un extraterrestre.